Ô, Gal, o quê? Oi. E o Duzão é rei? Ele é rei demais, velho. É. Ele não tem uma voz de bêbado? Ele, é, mano, ele não é tem uma demais, de demais. E ele jantou aqui em casa, aí eu pude, fazer uma, eu pude ter uma noção entre Duzão, BT e Liminha, quem come mais. Ah, e o mas Liminha o Duzão diz, foi educado. O Liminha é o disparado. Ele é, foi. Você também foi é educado, eu, então, é, porque o Liminha é ganhou de todo fui mundo. Educado, eu também fui educado. Tu Cara. acha? O Duzão, tu viu a altura Jesse, dele? Muito né? o Estevam. Mano, é impressionante. Ele é, grande, ele é muito alto, cara. Está louco, velho. Eu vi um vídeo. Você viu o vídeo dele enterrando? Ele enterra sem uh -huh. pular, cara. Sim, velho. Nossa senhora, velho. Ainda bem que tu viu, né? O Estevam, o Meli, o Bia. Tu não viu ele... ele enterrando? Não, se... não. então, não? eu vi também. Porque então. o problema é não ver, né? É.